Minhas amigas dizem que eu sou. Ai, Eva, lá vem você com essas conversas, você é masoquista. Eu falei, eu sou realista, gente. Porque a pessoa que tem medo da morte, eu considero assim, a pessoa tem medo da sua morte. Então, quando se fala na morte de uma forma normal, a pessoa fala, mas vou morrer mesmo, então, né? E se assusta. Mas eu falo. Eu procuro falar. Todo mundo fala, ai, que isso, cala a boca, você vai durar muito ainda. Será? Puxa vida, já estava bom, né? 80 já está bom. Custei para chegar aqui, mas já cheguei. É aquele começo da nossa história. Eu era a filha mais nova de 6. Naquele momento em que meu pai faleceu, meus irmãos falaram, olha, você é a mais nova, você vai morrer por último. Eu falei, não, nada vai impedir de eu morrer antes de vocês. Mas tudo bem, vai, eu sou a mais nova, eu fico, não pode deixar, a gente assume isso daí, não tem problema nenhum. Foi só por isso. Mas a sepultura, quando eu assumi, tinha os irmãos do meu pai, tinham familiares deles, então é assim, ao todo, eram 19 restos mortais, as 6 gavetas com as pessoas que deveriam ser exumadas naquele dia que eu iria exumar o meu pai, e os outros eram ossos que estavam no fundo da sepultura. Bem, eu não sabia exatamente o que eu tinha que fazer ali, né? Eu quase que eu estava indo para dar talvez um suporte emocional, psicológico, eu imaginei que eu precisasse fazer alguma coisa, né? Na verdade, a hora que eu cheguei, o túmulo já tinha sido aberto, né? Os restos mortais dos meus parentes, dos meus amados, né? Já tinham sido deslocados, né? E aí, por uma circunstância, principalmente os mais antigos, não estavam identificados. E aí, na hora que eu cheguei ali, aquilo foi um pouco chocante, né? Porque os restos mortais de muitos dos meus parentes, principalmente os mais antigos, né, estavam espalhados no jardim. Eu exumei, em primeiro lugar, a minha mãe, Maria José Zanella. Zezé. Ninguém conhecia ela por Maria José. Ela era fofinha. Né? Quando moça, mãe, ela era mãe, sabe? Que nem meus filhos falam. Quando tu era mãe, tu era muito diferente do que és hoje. Porque, claro, mãe é mãe, né? Mãe capricorniana, brava, né? Mas muito amorosa. Eu fui a quarta filha de 3 que faleceram. Ela teve 3 nenenzinhos com 1 ano, 6 meses, 1 mês, eles iam embora. Quer dizer, quando eu vim, eu fui assim, a festa, eu fui a bênção, né? Aliás, por isso que eu me chamo Eva, é uma simpatia. Se colocasse Eva ou Adão, não morria. Eu estou aqui, menina, agora está difícil. Vai durar muito. Estava presente, além de mim, estava o seu pai, o Ricardo, estava a minha prima e tinha um outro casal. Então foi assim, uma experiência no cemitério meio complicada, porque tínhamos que fazer. Então, a minha tia tem uma formação, ela é médica, né? E ela estava tentando exercitar ali uma identificação dos ossos, de quem era mais alto, quem era mais baixo. Essa aqui parece um osso de um homem. Enfim, eu falei, gente, mas
primeiro lugar, um pouco chocante, né? Tudo ali no chão, né? O que dá um baque, né? Porque você acaba pensando na vida, afinal de contas, né? E no nosso destino, e até de uma forma meio crua e nua, o nosso fim, né? Com as ossadas ali no chão. E ela, como médica, então, eu estava tentando fazer a identificação, mas não estava, não existe isso. Ah, olha, certamente essa vértebra era da nossa bisavó. Gente, não dá, né? Então, daí a coisa começou. No começo estava um pouco chocante, depois começou quase que virar uma festa mexicana, porque é engraçado que a cultura mexicana tem esse lado, tá, não sei se quantas culturas no mundo tem esse lado menos pesado quanto a essa questão do Dia dos Finados, que trata exatamente disso, né? Estou fazendo essa analogia porque sempre fiquei pensando nisso. Porque a nossa cultura, a coisa é pesada, né? A morte é pesada, os restos mortais, tudo muito com uma energia muito pesada. E ali, no fim, aquilo estava parecendo uma reunião familiar com todos ali. É engraçado, quando você vive uma experiência muito forte, às vezes ela é muito impactante no momento, mas na medida que o ambiente também não era um ambiente pesado. O ambiente é um ambiente agradável, arborizado, as pessoas... Na hora que você vê, você dá uma... Não, peraí, vai. O que está acontecendo aqui? Aí você dá uma relaxada. Ela, com 62 anos, teve um derrame e ficou na cama 20 anos, cega e paralítica, né? Mas com a mente perfeita, fazendo parte integrante da casa. Eu tenho 4 filhos, né? E ela era parte da família. O quarto dela era praticamente que a sala, porque a gente, todo mundo chegava, o quarto da avó. Eu morava nessa época em Petrópolis, porque ela ficava um ano comigo, um ano com a minha irmã, mas esse ano ela estava comigo. E ela morreu em Petrópolis, nós não tínhamos cemitério para colocá-la, né? E a última hora era bem confuso, porque foi... Né, de repente. Então, um amigo nos emprestou o túmulo da família e nós a colocamos lá. Aí eu vim embora para Indaiatuba e depois de 5 anos, acho sim que depois de uns 5 anos é quando pode ser feita a exumação, né? Eu resolvi ir buscá-la porque eu queria liberar o túmulo da família, lógico, né? A exumação do meu pai aconteceu quando eu tinha assumido, em 1990, as sepulturas. E o seu avô, o Edmundo, que era o meu cunhado mais velho, ele assumia essa parte de cuidar das coisas. Então, ele sempre que tinha que exumar alguém, ele falava assim, não, o vô deixa lá, o vô deixa o vô. Então, o que aconteceu é que eu é que tive que fazer a exumação do meu pai. Ele não fez, o seu avô não fez por mim. O meu irmão não fez primeiro, o meu irmão fez outras. E daí aconteceu uma coisa curiosa que eu ainda não contei para você, que é o seguinte, o meu pai foi exumado naquele dia. E eu falei assim, nossa, mas eu não vou cremar. Isso eu tinha pensado antes, não naquele dia. No dia que a gente decidiu fazer as cremações, eu falei assim, não, meu pai ainda não. Meu pai ainda não, ele vai sair, vai ficar mais um pouco aí. E daí eu decidi que eu não iria fazer a cremação dos ossos dele. Eu acho que isso tudo é aquilo que você identifica como um não quero ainda me despedir. É só isso. Mas ali a proximidade maior é óbvio que era da minha mãe, que estava ali enterrada na época, né? E meu avô paterno, minha avó e minha irmã. Minha irmã faleceu cedo. E até o filhinho dela, ela teve uma criança, um parto difícil, e o Chiquinho, Francisco, o nome dele, né? Praticamente teve um dia de vida. Então é um momento sempre muito... emotivo, né, daquele pequeno lá que teve a chance de um dia com a gente, né?
e tudo que ele significava na época. Como ela ficou 20 anos na cama, o dia que ela foi embora, que ela descansou, foi um dia muito feliz. Embora a gente tenha sentido por muito tempo muita saudade dela. E eu escutava ela, de vez em quando, no meio do dia, batendo palma, que era como ela chamava a gente, né? Batia palminha. Tinha um sininho lá, mas ela não achava às vezes, então ela batia palma. Muitas vezes eu escutei essas palminhas, né? E eu ia no supermercado e ficava, meu Deus, já são 3h30, está na hora do lanche da avó. Aí, mas ela já foi embora, né? Foram muitos anos. Então, foi uma morte muito bonita. Não houve, assim, um sofrimento terrível. Foi um sofrimento de saudade, de lembrança, mas de alegria e de agradecimento, porque acabou um sofrimento que não tinha sentido, né? Então, quando eu fui exumá-la, a gente teve ela na lembrança sempre como avó. A avó falava isso, a avó fazia isso, mas nunca com tristeza, sabe? Sempre tratando de uma forma normal. Então, quando fomos fazer a exumação, eu fui e abriram, né, o caixão, só tinha só realmente a parte principal, que é o crânio, né? Os outros ossinhos, tudo já meio desmanchadinho, né? Para mim, a morte é tão real quanto a vida. Não tenho medo da morte. Até incomodo os meus, porque eu falo, minto na minha morte, sabe? Meu genro está esperando faz tempo, coitado, porque eu falo, esse ano vai. Ele fala, está demorando demais. É brincadeira, tá? Era uma pessoa assim muito muito tranquila, muito calma, tinha muitos amigos. Ele viveu muito, ele viveu até os 96 anos. Então, isso deu para ele muito tempo conosco, com a gente, particularmente comigo que morava com ele, né? E então, dessa convivência nesses anos onde depois que ele perdeu a mamãe, ele ficou muito sozinho. Então a gente procurava sempre dar muito apoio para ele nessas condições. Então, isso valeu muito a pena, porque daí a gente tinha longas conversas e era muito bom. Essas conversas são, a gente fala assim, ao pé do ouvido, né? A gente ficava sentado conversando, era muito gostoso. Nós éramos em quatro irmãos, eu sou o filho mais novo, três meninas e um menino, né? E a Thelma era a mais nova das meninas, né? Ela morreu aos 40, né? Teve um aneurisma, uma coisa assim, muito de repente aconteceu, e nos pegou a todos aí de surpresa, né? Para mim, a Thelma era uma pessoa importante na família. Porque ela, a maneira dela se relacionar com todos ali, ela era um ponto de equilíbrio. Ela sempre como mediadora de muitas coisas. E a morte prematura, porque tudo bem, morte prematura de verdade foi do Chiquinho. Mas com 40 anos, praticamente no auge da sua vida, né? No momento assim, talvez mais exuberante da vida, esse adeus, eu tive um sentimento de um adeus antecipado. É difícil você depois chegar à conclusão que não existe adeus antecipado, mas na hora esse foi o sentimento, né? E um sentimento de muita dor por conta do amor por ela. A história da exumação em si, voltando para o nosso tema, né, fez parte de uma coisa que precisa. Então não é nenhuma coisa que seja ruim. A gente, na verdade, sabe que não está destruindo uma pessoa porque a pessoa já não está mais ali, né? Então é uma questão de ter que ser, ter que ser. Então essa responsabilidade de ter que cuidar de uma última morada de alguém, vamos dizer, né, que é o cemitério e a sepultura. Eu, inclusive, atualmente eu estou passando essa obrigação para um sobrinho meu, o Ricardo, porque qualquer hora eu me vou, né? Até foi uma coisa curiosa,
essa minha tia, que era a filha mais nova, eles eram em seis. Ela era a filha mais nova. Então ficou para ela a incumbência de administrar, porque isso tudo tem uma administração. E eu não sei por que cargas d'água que ela me convocou, eu não sei se ela tinha alguma coisa em mente, né? E agora, esse ano, na verdade, algumas semanas atrás, desse dia de hoje, ela me passou essa incumbência de administrar esse túmulo, né? E eu não sei se isso vai é uma missão dos caçulas, né? Caçula é o filho mais novo, né? Caçula normalmente é tido como mimado, né? É uma missão, até certo ponto, não leve. Mas aí eu aceitei. Eu não sei se ela, de alguma maneira, já pensava nisso lá atrás. Me convidou, eu aceitei. Então, eu nem comecei a exercitar direito. Estou ainda absorvendo o que significa isso, né? Mas vou ter que fazer. Missão.